Sobre um pedido do Ismael Bahia, que ele pediu para fazer um lá para essa música. Eu não sou lá um expert em Charlie Brown Jr., mas foi para tentar dar uma ajuda aqui. Eu fiz aqui usando guitarra, né, a música do acústico que ele pediu. Eu vou mostrar agora aqui. Não foi uma configuração simples, ela é bem complexa. Eu fiz várias misturas para poder chegar no lá, e tem alguns truques que eu fiz no meio pro A soar mais claro, mas soar mais presente, não ficar perdido. Eu usei quase toda a música no captador do braço, que é o original dessa Jackson aqui. Eu vou mostrar para vocês a configuração que eu fiz, que ela é muito complexa, e vocês vão precisar de vários pequenos detalhes que vão fazer o pulo do gato. Isso que eu fiz aqui, isso serve para vocês utilizarem qualquer tipo de UA que vocês forem usar junto com a GT8. Eu estou usando a GT8, somente a GT8, ligado no meu computador, que é um Voxy AC Cambridge 15. E eu vou mostrar aqui as configurações que eu fiz. Vamos aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó, GT8, somente a GT8 ligada, meu amplificadorzinho aqui no canto. Então vamos lá. Vamos lá, configuração, que não é simples, é um pouquinho complexa. Vamos ajeitar aqui para vocês poderem ver. Esse aqui tá meio ruimzinho, esse troço aqui, mas vamos lá. Vamos começar primeiro pela configuração dos amplificadores. Eu fiz o seguinte. Vocês vão perceber aqui, não são dois amplificadores, eu usei canal A, o Stack Crunch, importante, é o Stack Crunch Dual Mono. Então eu tenho no A o Stack Crunch, tá? E no B
Eu tenho. O Marshall 1959-1. Então, estou usando os dois amplificadores combinados. Tá? Então, eu vou passar aqui no A. Eu vou passar aqui o que eu usei de configuração no Stack Crunch, que é o JTM45. Ó, Gain, Bass. Vou passar rápido só para vocês verem e vocês aí depois podem olhar pa ir parando o vídeo só para vocês terem uma ideia do que eu usei. Isso aqui não está fazendo diferença nenhuma porque eu estou usando o Output Select Small Amp. Tá bom? Não faz diferença nenhuma. Aqui, ó, Small Amp na minha Output Select, porque o meu amplificador é um amplificador pequeno. Voltando aqui, o Marshall, a configuração do Marshall 59, Gain 20, tudo muito baixo para o som ficar o mais próximo clean, mas com alguma presença. Tá? Bom, e aí, vamos aqui na outra parte, eu usei um reverb. Hall 1. Só para dar um low cut 200, que eu normalmente uso um low cut, um high cut, que é normalmente que eu uso, tá? E aí, vamos lá aos outros. Eu tenho aqui no FX1 Advance Compressor, que eu usei um Dynacomp, todo ele em 50, tá? No FX2 eu usei um Chorus, o 22 Chorus, ó. Isso é só para mostrar que ninguém toca puro. Todo mundo sempre toca com alguma coisa pendurada e faz esse tipo de coisa. Isso é para qualquer guitarrista, tá? E agora, o A. Vamos aqui ao A. Crybaby. Que é o mesmo que o cara usa, né? A mesma simulação. E vamos, depois de vocês verem essa equalização toda, vamos lá. Cadeia. Olhem a cadeia que eu coloquei aqui. Isso é importantíssimo. Loop, overdrive que eu não usei. O pré-amplificador. Equalizador que eu não usei. Olha onde é que está o A. Está depois do pré e antes do compressor. O chorus lá no final da cadeia, antes do reverb. Pegaram isso aí? Vou passar de novo aqui a configuração toda da cadeia para vocês colocarem a mesma coisa, senão não conseguem um resultado de chorus bem evidente, ó. Depois do pré, depois da sessão do pré dos amplificadores do stack do JTM45 do Marshall, eu coloquei o A. Ele não está antes, tá? Isso é um macete que se usa na pedaleira GT8. Você foge do padrão, tá? O FX1, que é o nosso compressor, Noise Suppressor, que está sempre ligado, pedal de volume, FX2, que é o chorus, e por último o reverb. Tá bom? Eu acho que deu para ver. Eu vou fazer só uma demonstraçãozinha aqui. Deixa eu deixar aqui, ó. Só para vocês terem ideia do som. O som dele puro. Sem. Só vocês diminuírem um pouquinho o ganho dos dois prés e aí você vai ter um som mais clean. Espero ter ajudado o nosso amigo Ismael Bahia e até o próximo vídeo.